Um robô com inteligência artificial e Y forma de pelota. Apodado Cérebro Volador, Y é treinado para interactuar com o astronauta Aleman. Despegou-se ela Estação Espacial Internacional. Aí, a bordo de la nave Dragon, de la companhia Space, una mano de repuesto para el brazo robótico de la estação. Um experimento para medir el estresse de las plantas em el espaço Y. Um estúdio de um novo tratamento contra o câncer também em Viajane. O Falcon 9, que despegou a las 05h42 horas de Florida, 09h42 GMT, desde Cabo Canaveral, e em la 15ª missão de aprovisionamento de Space, la cápsula Dragon, integrada ao coete Falcon 9, leva 2.700 kg de material Y. Ex parte del contrato que Space suscribiu com la NASA por unos 1.600 mil de dólares. La primeira fase del lançamento transcorreu assim inconvenientes hasta que Dragon se separou del cohete. Luego de unos 10 minutos, Y desplegou seus paneles solares. El lunes 2 de julho deve alcançar la EE, a 400 km sobre o nível del mar. No ISA, o primer BR de este coete NID esta nave de carga, em 2016 Dragon foi lançada ao espaço, Y hace dos meses este mesmo coete se utilizou para poner em órbita um satélite de la NASA, um experimento histórico em IA, una pieza clave do material que porta Dragon is um aparato del tamanho de una pelota de baloncesto lama do CIMON, las siglas em inglês de Companheiro Móvel Interactivo. De la tripulación, Manfred Jaumann, directivo de su fabricante, Airbus, lo bautizó como Cérebro Volador. La activación de CIMON representará un momento histórico, pues será el primer robot de su tipo en interactuar con personas en el espacio, dijo el jueves Christian Karrasch, director de proyectos en el Centro Aeroespacial Alemán, DLR. CIMON fue entrenado para reconocer la voz Y, la cara de Alexander Gerst, um geofísico de la Agência Europeia Espacial de 42 anos. Flotando à altura de los ojos de los astronautas, CIMON pode detectar com sua câmera frontal se la persona que tiene em frente em realidade es Gerst ou outra persona. Também foi designado para interpretar o estado emocional de Gerst. Cuenta com mais de 10 propulsores que lo ayudam a evitar tropeçar-se mientras está flotando ao módulo Columbus del Laboratório Espacial. A 1 kg, membros de la tripulação podem hablar com CIMON, que está designado para comunicar-se em inglês. Foi treinado para trabalhar melhor com Gerst. Prueba de tecnologia é o principal objetivo de este voelo será demonstrar se esta tecnologia funciona, pois o robot deve ser capaz de guiar a Gerst em vários procedimentos, ou incluso mostrando-lhe fotos Y vídeos de ser necessário. Gerst também poderá perguntar-lhe coisas mais alhada ao simple procedimento del que estem hablando. CIMON está equipado com micrófono em la parte posterior, una câmara infrarroja em frente, dos baterias Y, quizás lo mais importante, um botão offline, fuera de linha. Uma vez ativado o fuera de linha, Gerst pode estar seguro de que nada de lo que diga se transfere ao servidor de IBM em la Tierra. Quando se incende, las gravações de voz se ativam nuevamente. Outros experimentos a bordo de Dragon incluem uma nueva mano robótica, o efector final de enganche, para el brazo robótico de fabricação canadiense que tiene la estação espacial. Que dará para repuesto en la estación. Los astronautas repararam la mano actual del brazo robótico, que empezaba a dar muestras de artritis después de 17 anos de uso, durante una serie de salidas e space shows em los últimos meses.
também entre a carga se encontra um projeto para medir o estresse hídrico em las plantas de la Tierra Y, também como algumas regiões podem responder ao câmbio climático. Ouro experimento tiene como objetivo ajudar a los científicos a compreender como las células que recobrem los vasos sanguíneos crescem ao espaço, e ao marco de novo tratamento contra o câncer. La cápsula Dragon permanecerá em La EI hasta agosto, quando regressará à La Tierra com mais de 1.700 kg de materiais de investigação, hardware e suministros para la tripulación, diz la NASA. Mais notícias em MSN, fotos que muestram lo incrível de trabalhar para la NASA.